jogando pra ver como é que ele joga. Saída dele, como é que é a saída? Viu? Tem que tomar na frente, não.
tempo. Vai lá, luta! Thiago, beleza, hein, Thiago? Thank you.
solta a perna, porque esse cara chega a perna dentro dos seus braços. Yeah!
baixo vai. Yeah!
Thank you.
Deixa ele respirar.
Go!